Há vales que não se visitam, se recordam. Vales que são, antes de serem paisagem, um batimento antigo, uma respiração do planeta que continua, obstinada, dentro do peito de quem os contempla. Lauterbrunnen é um desses vales eco. Seu nome, que soa como água clara pronunciando uma sílaba de cristal, roça o ouvido como a primeira gota de uma chuva prometida. Vale das muitas fontes, dizem, e essa definição mínima já é uma poesia, um catálogo de luzes verticais que caem da rocha como fios de vidro, uma caligrafia líquida escrita no ar. Desde o primeiro passo, o tempo parece ter se dobrado. O mundo exterior fica na outra margem. Aqui as urgências perdem o fio, os ruídos encolhem, os pensamentos se desatam como cordas molhadas. O vale abre sua forma em U glacial, uma taça verde cercada por muralhas de pedra, e lá do alto, 72 cachoeiras se desprendem com paciência. Elas não caem, se entregam. Umas, finas como fios de prata penteados pelo vento. Outras, largas como cortinas de seda que se desfazem em milhões de gotas. Cada queda tem um murmúrio próprio, uma cadência e uma assinatura, como se cada água trouxesse consigo uma memória. No centro, casas de madeira com varandas floridas repousam sobre prados que parecem alisados pela luz. Uma igreja mínima, de torre sóbria, guarda o segredo das horas, e um rio verde turquesa cruza o vale com urgência infantil, como se não conseguisse conter o entusiasmo de atravessar tanta beleza. Entre os telhados, o fumo sobe em pequenas hélices, e atrás de tudo, os gigantes, os Alpes, com seus cumes que, em certas manhãs, se escondem nas nuvens como se não quisessem perturbar quem madruga. Já te aconteceu sentir que um lugar te olha de volta e te observa com a calma de quem já viu passar os séculos e te pergunta sem palavras: a que vens, se não é para escutar? Aqui, os silêncios são espaços habitáveis. Caminha-se dentro deles como dentro de uma casa de paredes transparentes. Às vezes, basta fechar os olhos para sentir que o vale te sustenta como uma tigela sustenta a água. E então se entende. A beleza, quando é verdadeira, não se contempla, se respira. Talvez por isso Lauterbrunnen se pareça tanto com um sonho, porque não acontece apenas fora, diante do olhar, mas dentro, onde a alma guarda o que não sabe dizer. No início, os passos são leves, a câmara da memória abre o diafragma e uma pergunta surge com doçura. Que parte de ti veio buscar este silêncio e qual parte já o trazia contigo? Lauterbrunnen se deita no Oberland bernês como uma página arrancada de um livro de geografia e devolvida, corrigida, por um poeta. É um vale glacial em forma de U, esculpido pelo gelo que trabalhou a pedra durante milênios com a paciência de um artesão. Em suas paredes retas, os penhascos se erguem como muralhas contidas, e lá no alto, onde o céu é um tecido azul de trama fina, a água encontra fendas, se junta em fios e cai. Abaixo, o chão é um tapete de prados que o verão borda com flores minúsculas. O rio Lütschine corre com energia inesgotável, alimentado por degelos e chuvas breves. E a linha do trem lembra que esse aparente isolamento ainda conversa com o mundo. Chegar de Interlaken é uma cerimônia. O trem avança por túneis que são parênteses de sombra. Ao sair, pontes de ferro cruzam vazios que aos olhos parecem melodias suspensas. De repente, a paisagem se abre em leque e surge aquela rua principal, limpa, ladeada por casas de madeira cujas varandas sustentam gerânios vermelhos como pequenas fogueiras. Cada fachada guarda um traço de história, uma data gravada, um desenho, uma frase em alemão suíço que fala de família e de paciência. O ar cheira a madeira úmida, a pão recém-assado e a grama cortada. Há uma vibração no ambiente que não vem de motores nem de conversas, mas da água. Aqui a água é um instrumento que toca tudo. Não há arranha-céus, nem neon, nem pressa. A igreja, com sua torre modesta, marca as horas com um sino que não invade. Acompanha. A estação é ponto de encontro onde mochilas, bastões de trilha, bicicletas e chapéus dividem o mesmo plano. As placas apontam direções que são quase promessas: Wengen, Mürren, Grütschaup, Gimmelwald, Jungfraujoch. Em cada nome vibra uma trilha que sobe.
a curva de um funicular, a linha reta de um teleférico atravessando nuvens. As pessoas caminham no ritmo da conversa. Às vezes o idioma não importa. O sorriso é a língua franca do vale. Os moradores cumprimentam com um leve aceno, um grueze suave, a certeza de que compartilhar o mesmo horizonte basta para ser vizinho. A vida cotidiana se organiza segundo uma lógica que a cidade esqueceu: a do clima, da luz, da neve, da relva. Se chove, as botas se alinham nas portas como pequenas esculturas. Se neva, o som do mundo se apaga e o vale se transforma numa biblioteca branca onde cada passo sublinha uma frase. E se a verdadeira centralidade não fosse a do mapa, mas a do coração? E se o centro do mundo fosse sempre o lugar onde se aprende a escutar? Amanhã começa antes que o sol toque o fundo do vale. Por um instante, a luz se infiltra de lado, rebatendo nas paredes de pedra como se buscasse o ângulo exato para despertar as casas. As vacas saem aos prados com seus sinos afinados. O metal canta uma melodia circular escrita há séculos. Um camponês abre o celeiro, retira com o garfo o feno perfumado colhido nos dias largos de junho. Um cão, meio guardião, meio filósofo, senta-se à porta e observa os turistas que passam devagar, ainda tentando ordenar tanta imagem. As padarias abrem cedo. O pão crocante e redondo tem aquela textura que estala como neve fina sob os dentes. As tranças de Zopf brilham como fios dourados. Do forno sai um vapor doce que se mistura ao ar dos prados. Nas mesas, canecas pesadas recebem café fumegante. A manteiga tem a cor do sol em creme. A geleia de frutas vermelhas imita a intensidade dos gerânios que pendem lá fora como bandeirolas de festa. Os mais velhos leem o jornal com uma calma rara. Os jovens consultam a previsão do tempo para planejar rotas. As crianças, de botas de borracha, levam às mochilas não só cadernos, mas lupas, para olhar insetos e pedras. O trabalho aqui é visível. O marceneiro mede com uma fita que brilha ao sol, e a serra elétrica entoa um zumbido que se dissolve no rumor da água. Uma mulher rega vasos, cujas flores parecem nascidas do desejo de colorir a manhã. O motorista do ônibus cumprimenta o passageiro pelo nome. Na loja, o queijo é cortado com um arame que soa como silêncio tenso. O papel que o envolve estala como segredo. O vendedor recomenda tipos apoiando-se em histórias. O alpino que sabe a erva alta, o curado que lembra o inverno, o fresco que é como morder uma nuvem. As horas do vale têm seu próprio alfabeto. À meia-manhã, o sol enfim cai inteiro sobre a rua principal, e o verde se torna quase irreal. Um verde inventado, talvez, para explicar a palavra esperança. Bicicletas passam em fila curta. Um grupo de alpinistas organiza cordas e mochilas. Um casal idoso caminha de braços dados, reaprendendo a lentidão como quem reaprende uma língua. Na estação, o trem chega com pontualidade de batimento. O ar treme um segundo e o silêncio se fecha de novo, como água atrás de um barco. À tarde, as oficinas fervem em discrição. Conserta-se uma cerca, enverniza-se uma viga, costura-se um avental que já tem o molde do corpo que o usa. As crianças saem da escola de bochechas acesas, param às vezes para observar uma borboleta filmada por acaso pela câmera da curiosidade. As mães trocam receitas. Uma sopa para o frio, um bolo melhor no dia seguinte. Os avós contam histórias de invernos memoráveis, de avalanches contidas por sorte, de verões em que a relva cresceu tão alta que parecia um mar pequeno, e quando o dia declina, os sinos das vacas voltam, graves, das encostas. O vale se prepara para o repouso com gestos simples: fechar janelas, empilhar lenha, consultar o tempo. Alguns turistas sobem a Wengen para ver o pôr do sol do alto. Outros apenas se sentam num banco e deixam o vale lhes ditar uma carta. Porque aqui a vida cotidiana é isso. Uma carta escrita à mão, sem pressa, em tinta de água e montanha. Diz-me, quando foi a última vez que tiveste um dia que não precisasse de explicação? Um dia que pudesse ser contado só pelos seus sons? Um sino, um rio, uma faca cortando o pão? Em Lauterbrunnen, as tradições não são espetáculo, são respiração. Não se exibem para a foto. Acontecem como acontece o clima, com naturalidade que dispensa aplauso.
A identidade alpina passa de mesa em mesa, de porta em porta, de ombro a ombro. No verão, as roupas típicas aparecem com timidez orgulhosa. Saias bordadas de edelweiss, coletes que aprenderam a curva das costas, chapéus de feltro enfeitados com pequenas penas ou flores secas. As crianças observam os mais velhos com aquela mistura de admiração e paciência que a herança deixa. As festas do vale percorrem o calendário como uma corda que amarra o presente ao passado. No Alpabzug, ou Alpabfahrt, quando o gado desce das montanhas ao fim do verão, a montanha inteira parece mover-se, sinos grandes, quase monumentais, pendendo dos peitos das vacas, guirlandas de flores frescas, pastores de bastão firme e olhar agradecido. Não é desfile, é conversa antiga entre homens e animais, entre gesto e relva. O vale se inclina nas portas, os balcões se enchem de olhos. A emoção tem cheiro de feno e madeira polida. No inverno, a luz se recolhe cedo. As janelas acesas por dentro parecem vagalumes imóveis na parede da montanha. As noites convidam a reuniões pequenas, uma mesa, uma sopa espessa, pão partido com mãos calejadas, queijo compartilhado como tempo. Um avô canta uma melodia antiga, alguém responde com gaita ou acordeão. A língua vira ponte, não fronteira. Contam-se histórias de avalanches, de cartas que levaram semanas, de trens parados pela neve, de amores nascidos da espera. O artesanato é parte da gramática do lugar. A madeira fala em bancos e figuras pequenas. O couro vira alças de sinos. O queijo amadurece em tábuas escuras, ganhando paciência que depois se come. Os fornos de pão são pequenas catedrais onde o calor preside cerimônias de farinha. As mãos medem sem medidor, calculam sem balança, adivinham sem receita. Afinal, o vale é uma escola sem quadro negro. Basta olhar para aprender. E às vezes, entre tradições, há inovações que não quebram a melodia, apenas a ampliam. Um ateliê que instala painéis solares. Uma família que abre uma pousada onde o café da manhã é quase liturgia. Um festival simples onde se exibem filmes de montanha ao ar livre, com cobertores e chocolate quente, enquanto uma cachoeira canta ao fundo em outro idioma. Quais tradições tuas te sustentam quando tudo muda? Qual ritual simples, fazer pão, acender uma vela, ouvir uma história, te devolve à raiz? O vale é um relógio das estações, um corpo que troca de pele sem perder a alma. Na primavera, o verde brota do chão como se a terra se lembrasse de uma senha secreta. Pequenas flores, gencianas, ranúnculos, prímulas, pontilham os prados com uma caligrafia microscópica. Insetos dourados fazem de mensageiros entre pétalas minúsculas. A neve se retira dos cumes, como um cortinado tímido que revela o palco. A água liberta corre com entusiasmo adolescente. As cachoeiras se alargam e às vezes falam alto demais, como se quisessem contar num só dia tudo o que silenciaram durante o inverno. O verão é a estação da cor ampla. Os prados se tornam oceanos verdes com marolas de brisa. As trilhas recebem passos com hospitalidade de casa aberta. O sol alcança o fundo do vale num ângulo que faz os vidros brilharem como lâmpadas. É tempo de longas caminhadas, de café sob a sombra, de rios que convidam os pés nus enquanto o calendário se desata. À tarde, as sombras dos penhascos se alongam como se quisessem se tocar. O céu guarda nuvens macias que atravessam a cena como barcos lentos. No outono, a montanha respira fundo e abaixa a voz. As árvores se vestem de âmbar, cobre e ocre, como se decidissem incendiar-se sem queimar. O ar cheira a maçã madura e lenha recém-cortada. A luz se torna oblíqua e mais humana. Até a água parece pensar antes de falar. Os pastores descem com o gado. Os turistas se tornam menos e se tornam mais. Os que ficam buscam a intimidade do vale, o detalhe, a conversa calma. É uma estação de equilíbrio, de tarefas que se encerram e de promessas guardadas na despensa. O inverno cai como um manto de silêncio. A neve transforma o vale num caderno em branco, onde as pegadas escrevem poemas mínimos. Algumas cachoeiras se congelam em colunas azuladas que o sol acaricia, sem conseguir derreter. Outras continuam caindo, mas num tom grave, como se a água soubesse que a casa dorme.
O som dos passos amortecido pela neve é um batimento íntimo. O ar frio limpa os pensamentos como um vidro novo. Há dias em que as nuvens ficam tão baixas que a aldeia parece morar dentro de um quarto de algodão. E nas noites claras, a Via Láctea paira sobre o vale com uma precisão que espanta. Estrelas tão nítidas que basta um gesto para nomeá-las. As transformações não são apenas visuais, são espirituais. A cada estação, as pessoas ajustam o ritmo. Tarefas do campo ou do lar, botas de trilha ou patins de gelo, ferramentas diferentes para o mesmo mistério. Assim, o vale ensina que mudar não é se trair, é respirar. De que estação é feito o teu ânimo hoje? Em qual dos teus invernos encontraste silêncio? E em qual dos teus verões encontraste perdão? Viver ou demorar-se, em Lauterbrunnen, é aprender uma gramática do essencial. Não se trata de fugir da modernidade, mas de lembrar o que, mesmo nela, ainda nos sustenta. A água que cai, inesgotável, nunca repete a mesma queda. O rio, o mesmo e diferente, ensina que a identidade pode ser movimento contínuo. A montanha, imóvel e ao mesmo tempo mutante de luz, mostra que firmeza não é rigidez. O vale inteiro propõe uma pergunta antiga com voz gentil. O que em ti permanece enquanto tudo muda? Alguns visitantes chegam buscando uma imagem, a foto exata de uma cachoeira emoldurada por flores perfeitas. E a encontram, claro. Mas os que ficam um pouco mais descobrem outra coisa. Um tipo de silêncio que não isola, mas acolhe. Um silêncio que não é ausência de som, mas presença de sentido. Senta-se num banco e deixa-se a tarde passar. Meia hora e o pensamento diminui. 1 hora e o coração ajusta o compasso. Ao anoitecer, a paciência vira uma pele nova. A beleza não grita, acompanha. A vida aqui, sem idealizações, também tem seus desafios. O inverno pode ser longo, o trabalho duro, as distâncias reais. Há dias de chuva persistente em que o vale parece uma canção em tom menor. Manhãs de neblina em que o caminho se reduz a poucos metros. Mas mesmo então algo sustenta. Um cumprimento conhecido, uma xícara de café, uma janela que deixa passar a luz exata. Em Lauterbrunnen, aprende-se resiliência observando um broto que atravessa a neve fina ou um pastor que sobe a encosta pela enésima vez com passo que sabe das repetições. Também há despedidas. Quem viveu aqui e parte às vezes o faz com um nó que não sabe desatar, porque o vale se cola à memória como a umidade à pedra, em silêncio, de modo persistente e benigno. Quem volta reconhece cheiros, reaprende a curva da rua, saúda a cachoeira como a um velho amigo. É curioso, viaja-se para ver e termina-se viajando para reconhecer-se. Quem és quando o mundo se cala? Que vozes internas escutas quando os telefones não mandam, quando os cartazes não gritam, quando nada exige? Talvez nesse silêncio, o que aconteça é que finalmente ouvimos o que a alma murmurava há anos. A água que cai marca o compasso, e dentro de nós se ordena o que fora parecia impossível. Se o vale ensina algo é a proporção. Nossa pequenez não é humilhação, é liberdade. Ser pequeno diante do imenso liberta do peso de ser o centro. Respira-se fundo, olha-se as paredes verticais, ouve-se a água e entende-se. Não é preciso explicar tanto, basta estar. A tarde se inclina como espiga madura. As sombras dos penhascos avançam, mas não ocultam, antes envolvem. Os últimos raios do sol acendem bordas. Uma telha, uma folha, uma gota que cai e, ao cair, se parte em brilho. Os sinos das vacas soam ao longe, como um coração que recorda. Nas cozinhas o vapor sobe de panelas que guardam caldos lentos. Corta-se o pão, serve-se o queijo, derrama-se um fio de mel que captura a luz e a conserva em silêncio. Lá fora, as flores dormem sem fechar os olhos. Caminhar pela rua principal a essa hora é entrar num quadro que respira. Uma bicicleta passa sem pressa. Um cão se espreguiça, boceja e volta à sua filosofia. Um trem chega, abre portas, entrega um punhado de histórias novas e parte. A cachoeira mais próxima canta no volume exato, o suficiente para lembrar que a vida tem música mesmo quando ninguém toca instrumento. Do céu desce uma noite de veludo.
A primeira estrela se acomoda entre galhos. O sino da igreja soa como bênção, não só do dia que se vai, mas do que virá. Senta-se, talvez num banco de madeira gasto por gerações de descansos. Senta-se para escutar como a escuridão não é fechamento, mas abraço. A câmera, se houver, guarda o último plano. O coração, se escuta, guarda a primeira palavra. Em Lauterbrunnen, a beleza não parte quando se fecham os olhos. Fica pulsando como uma vaga lume atrás das pálpebras. E então, sem buscá-la, chega uma certeza. O essencial nunca foi ruído, sempre foi água lenta. E se viajar não fosse sair para encontrar paisagens, mas reencontrar uma forma de olhar? E se ao voltar à tua cidade, escutasses o leve murmúrio de tuas próprias cascatas interiores, aquela paciência, aquela ternura, aquele pulso que te pede para viver com medida? Não é preciso prometer voltar para que o vale continue. Ele segue igual, com sua língua de água, seu alfabeto de montanhas, seu ar que cheira a madeira e pão. Mas talvez seja preciso prometer algo a ti mesmo. Abrir espaços de silêncio, permitir a lentidão, cuidar do que te nutre, agradecer o que te sustenta. Talvez a verdadeira lembrança de Lauterbrunnen não seja uma imagem, mas um hábito que levas contigo.